Pelo que eu vi, a parte ruim desses pedais aqui é a entrada de sujeira, né? De pó. É. Deixa eu ver, acho que tem um vídeo na internet que ajuda, acho que fechar isso daqui. Nem sei como é que é, eu só vi um dia um negócio no YouTube. Não sei se é para esse pedal ou se é para outro.